Para quem mora sozinho, toda conquista nova tem um peso diferente. Porque muitas das vezes elas simbolizam crenças limitantes que a gente está quebrando. Muitas das vezes a gente não acreditava que a gente ia conseguir, que a gente realmente ia dar o primeiro passo, realmente a gente ia conseguir morar só, que a gente ia conseguir aguentar o fardo e o peso que a gente carrega por ter escolhido viver sozinho. Por a gente não esperar mais por ninguém para ser feliz. Então, quando você conquista algo novo, é especial, é único. É só um ventilador. Mas para quem mora sozinho, não é só um ventilador. É um grito de liberdade, porque hoje você não depende mais de ninguém para ir lá com você, para comprar para você. Não, hoje você trabalha, hoje você faz as suas coisas, você toma as suas decisões e você consegue as suas coisas pelos seus próprios méritos. Então, tem um gosto diferente, sabe? Tem algo diferente quando você faz, quando você realmente conquista, quando você realmente se põe à prova e é aprovado.